Galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais uma dica para vocês. Vamos deixar nosso torrent mais rápido, muito mais rápido. Então, vamos abrir nosso torrent. E aqui, galerinha, nosso torrent nós vamos ir em opções, preferências. E em preferências, nós vamos primeiramente em conexões. Em conexões, a gente vai aqui, ó, adicionar a exceção na firewall, que seria no seu Windows Defend. Então, vamos colocar em aplicar. Belezinha. Vamos para o próximo? Vamos em conexão. Não, conexão já fomos, né? Perdão. Vamos em largura de banda ou conexão de banda, que tiver aí no, de vocês. Aqui, em número máximo global de conexões, está em 200. Vamos colocar 400 aqui. E aqui vai estar 50, número pares de conectados pelo torrent. Tá 50, nós vamos colocar 200 aqui. E o número máximo de slots de envio de torrent, 4, vamos deixar em 4 mesmo. Aplicar. Belezinha. Agora nós vamos em BitTorrent. Aqui no seu protocolo de encriptação vai estar desativado, no de vocês. Então o que nós vamos fazer? Ativar. Beleza, ativamos. O que nós vamos fazer? Nós vamos agora em avançado. Em avançado, a gente vai colocar esse código que eu vou deixar passando aí na tela aí. bict.t.connect connective espaço vamos ver aqui, connect speed, aqui ó, então já achamos aqui ó, vai estar aqui 25, né galerinha, esse 25 vamos tirar e vamos colocar 80. Para aqueles que não conseguirem digitar tudo, né? Aí, ó. 5, vamos tirar. Vamos colocar 80. Definir. E vamos para o próximo. Vamos colocar gui.update. Já apareceu aqui, ó. Update. Hitchens. Vou deixar na tela passando também. Vamos colocar o de 1000, vamos colocar 2000, definir e pronto. Vamos para o próximo. Vamos para o Pierre Disconnect Inactive Interval. Vai estar 300 aqui. A gente vai tirar esses 300 e vai colocar 120. Vamos definir e belezinha, vamos pro próximo. RS ponto, aqui já apareceu ó, update interval vai estar em 15, vamos tirar esse 15 e colocar em 30, definir, colocar em ok e pronto. O seu torrent já está 400 vezes mais rápido, galerinha. E para ficar mais rápido ainda, galerinha, vamos colocar o seu download aqui em forçar início. E não só isso, vamos também colocar em alocação de banda. Vai estar aqui normal, vamos colocar em alto. Colocamos em alto, ele vai baixar muito mais rápido. Se vocês já tiverem aquele programinha que eu já deixei no outro vídeo, vocês já acrescentam ele e deixam ele mais rápido. DNS. Para quem não tem esse programa, vê o outro vídeo que eu fiz no canal aí. Vocês vão ver aí esse programinha. Vamos colocar ele. Iniciar o teste. Ah, mas primeiro parar aqui, né? O download aqui, né?
Disparar. Beleza, vamos reiniciar aqui. Vai depender das suas localidades, tá, galerinha? Se a sua localidade achar a internet muito superior, muito com a conexão mais rápida, ele vai colocar mais rápida. A minha mais rápida é essa aqui, então eu vou aplicar. E beleza, fechou. Com o seu DNS jumper mais rápido, a sua conexão vai estar muito mais rápida e seu download vai ser extremamente rápido. Vai usar toda a conexão possível para baixar o seu download. Aqui vocês já virem que já vai aumentando, ó. Só aumentando. É, a gente tem que a informação dos pares. O que acontece? A informação dos pares são o local onde vão estar puxando o download. É, sempre deixar o que está mais alto, né? Ele vai estar puxando mais alto. Então ele está puxando o mais alto que tem aqui. A gente pode ver pela porcentagem também, tá? Mas isso fica para um outro vídeo, tá, galerinha? Aqui já vai baixar extremamente rápido. Então é isso aí, galerinha. É um vídeo rápido, só para deixar seu BitTorrent muito mais The Flash aí, para baixar os seus jogos, os seus vídeos, seus filmes. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado ou não. Deixa aí no comentário. E é isso aí, galerinha. Kotoro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.